Segundo só, qual é o seu nome? Moacir. Senhor Moacir, você estava me contando que o senhor já viu alguma coisa. O senhor pode me explicar? Sim, foi no ano de 1982, num bar Parque São João, que é um bar de Contagem, Minas Gerais. Eu estava andando na rua assim uma meia-noite, um dia de sexta-feira, vindo da casa de uma namorada minha, olhando para o céu, que o céu estava limpinho igualmente está hoje, né? De repente apareceu, descendo, parecendo um jipe do exército. Quando chegou em certas alturas... Do céu? Do céu, descendo do céu. Aí quando chegou assim a mais ou menos uns 500 metros de altura, aquilo se transformou em caixão. E num o quê? Se transformou em caixão. Que cor? Ele era a cor de um caixão mesmo, assim, roxeado. Tá. E seguiu em direção a um bar chamado Bernardo Monteiro, que fica em Contagem. E ali ele desapareceu. Então a maioria não soube me explicar o que era aquilo. Nem só o senhor viu ou mais alguém viu? Foi só eu que vi, pois eu estava sozinho nesse momento à noite. Ok. Tá? Foi no ano de 1982. Ok. Numa sexta-feira. Não lembro o mês, se foi mês de agosto ou setembro, foi uma coisa assim, tá? Ok. E quando chegou no mês de outubro, dia 2 de outubro, meu irmão faleceu. Então a turma falou que era um aviso que meu irmão ia falecer, eu não sabia. Tá? Que meu irmão ia falecer, que era um aviso que ia acontecer com ele. E o que o senhor acha que foi que o senhor viu? Oh, infelizmente, não dá para explicar, porque eu não tive entendimento do que podia ser. Eu não tenho conhecimento a respeito disso. Tá? Tinha algum som, algum barulho? Não, não tinha barulho nenhum, não tinha som. Então, primeiro era como se fosse um jipe do exército. Abaixando. Ele veio do céu? Ele veio em direção do céu. Tá. Quando chegou assim a base, uns 500 metros de altura, ele se transformou tipo um caixão. Um caixão. Ele era... Tinha algum ponto triangular assim, não? Não tinha. Não, não parecia tinha. Um quadrado, um retângulo. Tinha. Um retângulo do tipo um caixão. Tá. A mesma cor do caixão, assim, aquele... Aquela mesma cor do caixão. Aí saiu em direção, o bar chama Bernardo Monteiro, e saiu soltando aquelas faísquinhas. Mas ele não desmanchou, aí desapareceu da minha pista. E desapareceu assim mesmo. E na hora o que, que o senhor pensou? O senhor contou pra alguém o que aconteceu? Eu contei pra muita gente, contei pra minha família. Justamente eu contei pra esse irmão meu que faleceu. Ok. Eu contei pra ele, contei pro meu tio que mora no mesmo bar. Ok. Contei pra minha família que eu cheguei a ver isso, mas a maioria achou que era uma brincadeira, ou podia ser uma mentira minha. Mas não, imagina, é uma memória importante, é importante o senhor lembrar e tentar decifrar o que é. Justamente, porque de repente tem pessoas que conhecem, sabem o que, que é, claro. Possa ajudar para eu entender, de outra vez, se chegar a ver, entender o que, que aconteceu. Ótimo, obrigado pela atenção, hein? Eu agradeço.